Olá, eu sou Matheus Gomes, aluno da Escola Senai Benedito Bentes, Maceió, Alagoas. Eu me chamo Natane Dias e estudo na Escola Senai Benedito Bentes, Maceió, Alagoas. Olá, eu sou Ellen Cristine e também faço parte da Escola Senai do Benedito Bentes, Maceió, Alagoas. O que você faz com o resto de alimento que fica no seu prato? Provavelmente, a sua resposta será o lixo. Mas você sabia que o acúmulo de alimentos no lixo pode trazer danos tanto à sociedade como ao meio ambiente? Nós somos a equipe BioArc e a nossa pesquisa visa resolver esse problema. Pensando no contexto de cidade inteligente, o nosso projeto objetivou a criação de biodigestor artesanal para a produção de biogás a partir do reaproveitamento dos resíduos orgânicos. Para a produção desse biogás, utilizamos um frasco reagente, no qual inserimos material orgânico, que depois de um tempo produziu uma quantidade de gás. Esse gás foi injetado dentro do cromatógrafo, que nos deu o resultado da presença de gás metano, este que será utilizado para consumo nos apartamentos. Então, dessa maneira, o nosso projeto trará soluções sustentáveis e inovadoras, que trará impactos positivos para a sociedade. O biogás produzido reduzirá os impactos ambientais causados pelo descarte incorreto desses materiais. Além disso, ele tem como proposta serviços de empreendedorismo, que contribuem para âmbitos relacionados à engenharia e outras áreas do conhecimento. Por fim, não podemos deixar de agradecer as pessoas que contribuíram para o nosso projeto. A professora Islane França, pelo direcionamento, a professora mestra Mariana Canuto, o biólogo e pesquisador Jeff Souza, pelas contribuições, e a parceria com o FAO na pessoa do Dr. Eduardo Lucena, por ter cedido o laboratório para análises e pesquisas. Também vale ressaltar que são financiados pela FAPEAL, Fundação de Amparo à Pesquisa no Estado de Alagoas. Meu arte é o projeto e essa galera fez. Meu arte é o projeto e essa galera fez. Meu digestor ok, o biogás ok. Fermentação